who be thinking we soft, we don't play. Hope you're ready for the next episode. Hold up. Hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, for my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Smoke, give it. É, rapaziada, o trem tá feio, cara. Aqui em Londres o trânsito é nervoso. Tá achando que é só lá na Tuga que o bagulho é louco? Porra nenhuma, aqui é mais tenso ainda, velho. Ó, vamos ver se esse dois vai entrar. Boa. Rapaziada, vamos ter que ir. Olha aqui, contramão. Tem muita polícia aqui. Muita rapaziada. Nossa, tem que ser ligeiro aqui também. É assim, se a polícia me ver andando aqui na contramão, tem uns policiais que eles andam a pé. Né? Eles andam a pé. Eles não andam de carro, eles de preto andam a pé. Se vocês me verem andando aqui na contramão, toma uma multa. É na certa, certeza. É, com a UFC aqui, ali tem o Mac. Aqui nessa área tem bastante restaurante. Daqui onde eu tô, lá onde eu moro. Oi, caraca. É coisa de 6 km. Né? Então é assim, aqui nessa avenida é intenso, o trânsito aqui é nervoso. Mas a gente não fica pra trás não, como vocês viram. A gente entra no meio, vai no corredorzinho e some. Na hora de bicicleta, tem que ser, senão você não consegue despachar. Ó, tô na contramão, eu tô errado. Vou colar ali junto do McDonald's. Né? Colar ali junto do Mac e ver se cai algum pedido. Quero fazer pelo menos 50, rapaziada. Rapaziada, aconteceu alguma coisa aqui nesse trajeto aqui nessa avenida? Que aqui, olha pra você ver, eles jogaram um monte de areia aqui no chão. Tá daqui até lá na frente, eu não sei o que aconteceu. Passei aqui na Guarani, tava tudo fechado, agora já dá pra passar. Eu penso que deve ter derramado alguma coisa aqui na via, olha. Dá pra ver ali, olha lá, como é que tá o muro, o paredão ali. Alguma coisa derramou aqui. Um caminhão deve ter acontecido algum acidente aqui. Aí eles jogaram um monte de areia aí, ó, no chão. Olha o tanto. Rapaziada, tá difícil fazer gravação pra vocês. A GoPro não tá filmando, cara. Toda hora ela desliga. Eu tenho que ficar aqui toda hora repetindo a mesma coisa. Porque ela desliga toda hora, tá com problema. Possivelmente a bateria deve estar viciada. Aí o que acontece? Eu carrego ela, fica 100%. Passa 2 minutos, ela desliga. Então tá difícil fazer vídeo pra vocês. Tá muito complicado de dar as informações. É, já tentei pelo menos umas 10 vezes e a bosta da GoPro tá desligada. Eu preciso fazer um investimentozinho melhor, comprar uma bateria nova ou uma outra GoPro, porque essa GoPro 7 tá, ó. Deixa eu só ver se eu tô certo. Ok, tô certinho. Pouco a pouco a gente vai memorizando aí os lugares que a gente faz muitas entregas no mesmo lado, entendeu? Então a gente vai memorizando aí. E assim vai facilitando. Eu peguei um atalho ali. Não deu pra mostrar pra vocês, porque a GoPro não filmou, né? Acho que é aqui, ó. Vou tocar de novo. Pode ser que a pessoa não tenha escutado. Hello. Jesse? Alright, thank you. Thank you, enjoy. Bye bye. Esse vídeo foi assim, entendeu? Infelizmente, como eu tava falando pra vocês, a GoPro tá com a bateria viciada. Então não tá ajudando muito. Então é assim, vamos tentar melhorar aí o rolê. Vou tentar colocar mais vídeo pra vocês aí durante a semana, entendeu? E as informações estão aí, as dicas também. E tamo junto. E qualquer coisinha, escreve aqui embaixo nos comentários. Se tiver alguma dúvida, tiver alguma sugestão, estiverem gostando do vídeo,
deixa um likezinho para ajudar a gente a crescer o canal, né? Chamar mais pessoas pro canal. Se quiser partilhar, partilha também. Tamo junto. Se vocês quiserem alugar conta, rapaziada, é só vocês procurarem aí os grupos no Facebook. Entendeu? No Facebook Brasileiros em Londres ou Brasileiros na Europa. No Facebook aí os grupos. E agilizar aí o processo, cara. Não é muito difícil. Entendeu? Você tem que ter coragem, tem que ter foco e tem que ter muita energia pra correria. Muitas pessoas acham que isso aqui é fácil, que fazer entrega é fácil, qualquer um pode fazer. Cara, qualquer pessoa pode fazer, se tiver foco, energia, tiver realmente vontade de trabalhar. Eu passo quase o dia inteiro na rua de bicicleta. Quando não é o dia inteiro e à noite, eu começo por volta das 11 da manhã e paro 10h30, 11 horas. Ainda não pegamos aí a madrugada, mas não falta muito pra gente pegar a madrugada também. Entendeu? Você tem que ter confiança no pedal. Se você quiser de moto, você pode também trabalhar de moto, mas tem que ter a carta de condução, né? Ou então pedir a licença, que eu vou mostrar pra vocês no decorrer do tempo. Que eu vou pedir, porque eu não vou ficar no pedal durante muito tempo. Apesar de eu gostar bastante de pedalar. E é isso aí, rapaziada. Se tiver alguma sugestão, alguma dúvida, cara, joga aqui embaixo nos comentários que a gente vai trocando ideia aí. Tamo junto? Então é nóis. Deixa o likezinho pra ajudar. Valeu!